Samuel, o que você achou aí? Um besouro. Qual besouro? Aquele ali. Serrapau? Sim. Vamos ver se você consegue pegar ele, que tá difícil aqui, ó. Olha que bicho lindo. Ele fica quase invisível, né? Olha lá o tamanho do bicho. É amarelo e preto, não é isso? Sabe o que ele parece? Zeton. Eu acho que o Zeton é um serrapau, hein? Olha, mano. Então, pode ser. Vamos, serrapau, bora! Qual é a cor dele? Amarelo.